Gente, olha o que a gente achou. Piraqui, snack de batata, sabor churrasco. Assado fininho, crocante. Será que é bom? Nossa, 60 gramas. Biscoito salgado assado à base de batata, arroz e trigo sabor churrasco. Quero provar. Cheiro de batatinha, gente, é muito fininho. Ai, que loucura. Um barulhinho. Escuta de novo. Muito bom. Clica aí, se inscreve, ativa o sininho. Obrigada, um beijo.